digo, já até vi mais moço. Como? Já vi mais moço. Não, não, o cavalo que não gosta daquilo na boca, sabe? Daquela puxada, está a meter a cabeça para baixo, o cavalo não gosta. É isso, é eu não pode levantar mais que aquela medida. Isso é um bocado estranho. Ele não gosta, não é por ser... Isso é por bonita, não tem nada a ver. Não é nada por bonita, é assim, o cavalo tem... Não, porque eu andasse sempre com o queixo assim. O cavalo anda com o queixo. Não é só por isso, é sinal de obediência. É mesmo assim. Estão com medo. Se eu quiser dar um pouco, passa por cima daquilo. Qual cavalo? Qual touro na tourada, não é? Está a gravar ou está a fotografar? A gravar. A gente só aprende coisas se fizer. Deve ir atrás da corda. Você fuma, às vezes.